na mão. Sempre que o cachorro ir no obstáculo, ir no ponto de referência, tu dá o petisco pra ele na ação dele. Ele subiu, tu dá. Fica sempre com um na mão. Olha aqui, ó. E tu não pode induzir o cachorro aí, tá? Ele tem que ir sozinho, ele tem que tomar iniciativa, não pode apontar o obstáculo. Tu vai, entendeu? Vai pro outro, ó. E o cachorro vai sozinho no obstáculo. Não pode induzir nada a ele, tem que ir sozinho. Tá, ganha. Chegou, ganha. Isso. Pega outro na mão, chegou, ganha. Vai no outro. Chegou, ganha. Ganha. Vai no outro. Ok. Isso, muito bem. Ok, vamos de novo. Agora é assim, ó. Ó, dá pra ele, dá. Muito bem. Isso, ok. Isso. Ok. Ó. Gesticula. Deixa eu fazer assim com a mão. Só assim, ó. Ó, pra lá. Pra cá. Ah, agora já pediu. Ok. Isso. Manda sentar em qualquer lugar aí, chama na base. Abre a perna. Estrada o dedo, lá vai. Sim, ó. O dedo, ó, filho. Estrada o dedo, que ela vai o estalinho, ó. Você nem me faz nem um assim, ó, já vai. Sem a isca. O dedo, Alfredo, estrala o dedo. Tem que apontar assim. Isso aqui é confortável, ó. Portão, vamos! Portão, rapaz!